Olá, meus amigos, sejam bem-vindos aqui no nosso canal Caio Alemão. E vocês já estão vendo, né? O Caio com calor, mas isso não tem nada a ver com as temperaturas lá fora, porque lá fora, nesse momento, nós estamos com 10 graus. E aqui, às 11h30, meia, quase meia-noite, indo para meia-noite, o Caio está com calor. Não porque a gente aqueceu a sala tanto, não, mas pelas notícias que eu tenho agora. Para vocês. Ataques de drones ao depósito de armas da OTAN na Ucrânia, gente. É, as coisas estão ficando cada vez mais difíceis. A Rússia atacou novamente a Ucrânia com drones e mísseis na noite de domingo. Houve uma enorme explosão na cidade de Kimelnytsk. O alvo dos ataques foram os depósitos de munição ucraniano. E até falando seriamente, eu já me perguntei no passado quando eles fizeram os ataques à infraestrutura de energia, por que não houve mais ataques a depósitos de munição, tanto no lado quanto no outro lado. Mas agora nós estamos vendo que está se tornando cada vez mais fortes também aos, aos ataques aos armazenamentos de munição. Antes do início da esperada contra-ofensiva ucraniana, a Rússia aparentemente mudou de tática. Enquanto no passado eles atacaram repetidamente a infraestrutura de energia ucraniana, nós sempre comentamos o Kremlin agora tem como alvo os depósitos de munição. Hum. De munição. O Kremlin agora tem como alvo os de depósitos de munição. Moscou atacou um silo de mísseis do exército ucraniano com 21 drones. Vocês estão vendo que cada vez mais esses drones se tornam mais importante nesse conflito que a gente está vivendo, infelizmente, aqui na Europa. Há relatos de que pelo menos 30 pessoas ficaram feridas, algumas gravemente. O alarme de ataque aéreo soou exatamente às Três horas e cinco minutos da manhã. Quatro drones atingiram uma instalação do Exército, causando uma explosão que danificou casas e outros edifícios próximos. E se vocês tiverem afim de dar uma olhada nessa explosão, como é que ficou, nós temos colocada ela no nosso canal no Telegram. O link vocês encontram embaixo desse vídeo. Administ a administração militar do Oplas de Kerminsky disse hoje: o inimigo atacou novamente a cidade com drones de combate, atingindo uma das instalações de infraestrutura crítica da região, localizada fora dos assentamentos. Devemos destruir a economia da Rússia. Eles devem pagar por todos os seus crimes. A Ucrânia disse que deve se tornar forte o suficiente para que a Rússia não tenha mais a chance de atacar o país. A vitória da Rússia significa o retorno de nossos territórios, garantias de segurança e adesão à OTAN. O presidente ucraniano Zelensky também quis defender isso durante sua visita a Berlim. Hoje, durante o dia. É, ele se encontrou aqui na Alemanha, em Berlim. Ele, comentei já anteontem, ele virá. E chegou mesmo. E após, no início da guerra, escutam só como mudam as coisas, gente. E como o governo alemão mudou também a sua posição. Após o início da guerra, Zelensky acusou o governo alemão de restrição no fornecimento de armas à Ucrânia. Vocês lembram ainda? No início, a Alemanha ficou assim, meio esperando, na expectativa, vamos ver primeiro, depois. Aí ficou assim: não, nós não vamos querer assumir tudo isso que o. Silenski, exigiu, etc. Então a Alemanha ficou naquele spagat, né? Mas depois, no entanto, o mais tardar, desse a promessa dos tanques de batalha Leopardo II, nós comentamos, isso diminuiu. A Alemanha é um dos se virou como um dos mais importantes apoiadores da Ucrânia, tanto militar quanto financeiramente. Somente no sábado, os alemães, vejam só como, né? Os alemães montaram um novo pacote de armas para a Ucrânia: veículos blindados, tanques de batalha, defesa aérea e munição de artilharia no valor de 2,7 bilhões de euros. E lembrando que ano passado, ano passado, mais ou menos nessa época, em abril, o nosso querido, amado presidente alemão Frank Walter Steinmeier. Ele, na ocasião, foi desconvidado. Ele estava querendo visitar a Ucrânia com outros presidentes de três, quatro outros países. Ele foi desconvidado pelo Zelensky. ano passado, em abril. Grande manchete nos nossos jornais. Como pode que ele? Desconvida o nosso presidente, o melhor presidente de todos os tempos, né? um ano depois, <laughs> um ano depois, gente, hoje foi diferente, hoje, domingo, né? dia 15, dia das mães, né? aliás, um beijo para todos, mães, que merecem esse dia, esperem que vocês foram também, abraçados pelos filhos, tiveram um dia bonito. Hoje então foi diferente. Zelensky agradeceu pessoalmente ao nosso presidente que ano passado ainda foi desconvidado. Né? Ele agradeceu pessoalmente ao nosso melhor presidente de todos os tempos, Frank-Walter Steinmeier, por seu apoio. Assim as coisas mudaram. Né? Assim o Alemanha né? ficou um pouco puxa saco, né? Ele escreveu obrigado. Senhor Presidente Federal, por seu apoio pessoal à Ucrânia e por sua hospitalidade. Hospitalidade. Ele também agradeceu ao povo alemão por sua fantástica solidariedade. É essa solidariedade que nós mostramos, que o povo alemão mostrou no último ano, né? faz com que... <laughs> falei várias vezes para vocês né? não preciso repetir sempre de novo né mas vocês já sabem de que é que eu estou falando né essa solidariedade né hum, tá custando muito para nós olha e parece que não tem fim mas vamos deixar em aberto vamos ver como é que vão continuar as coisas eu espero que vocês continuem no nosso canal sempre de novo assistindo os nossos vídeos com as mais interessantes recentes notícias que a gente procura para vocês forte abraço no coração, até no próximo vídeo